Joana. Tô muito ocupada. É quase 2 minutos. Qual assunto? Olha só, se eu começo, a gente desenrola um papo. Vamos conversar? Tá bem, vamos. Quer beber alguma coisa? Não, obrigada. Nem água? Se eu tiver que ficar repetindo toda vez que não, vai levar mais que 2 minutos. Olha só, você nunca quis me explicar, mas agora eu sei a razão do seu piti aquele dia. Piti? Mesmo sabendo a razão, você ainda tem a cara de pau de dizer que eu dei piti? Ah, fala sério. Peraí, garota, eu vim aqui pra te pedir desculpas. Só piora. Piti, garota... Olha, não que eu esteja errado. Eu tava na minha condição de dono, tá me entendendo? Esse é seu jeito de pedir desculpa? Você vai deixar eu terminar de falar? Se você largar esse seu tonzinho superior, machista... Você é muito desaforada. E você se mete onde não é chamado. O que você tá fazendo? Você ia cair, eu te segurei. Me solta. Da próxima vez eu vou deixar você se estabacar. Que próximo?